Rosana, o teu trabalho é fantástico. Não, ele é fantástico. Jura? Então toca. Pode? Toca, ué. Eu fiz pra ser tocado. Toca. Ai, Incrível, toca. Né? É incrível porque eles parecem máscaras, não? São máscaras de corpos, são seres e é como se estivessem vivos, né? Uhum. Meu nome não é Joseph Blind. Não! Meu nome é Severino. E vocês aí não se avestem, não, porque eu tô do jeito que tô, desse jeito meio esquisito, mas é que... Ué, o corpo é duro, mas a cueca é macia. E meu nome é Mistério, já que sou molde, matriz. Joseph, toque em mim. Touch me. Aqui dentro, aqui, bate um coração. Essa foi a primeira que eu fiz. A primeira que nasceu de mim. É a mãe. Essa é a matriz. Meu nome é Joseph Blind. Tudo que eu queria na vida era ser um marchand de sucesso. Pá! Ah, e eu que nunca tive grávido antes. E essa aqui, atenção, atenção, tará! Ai, eu era uma senhora muito distinta, mas agora meu marido morreu, eu acabei com luto, estou assim. A tua vida, eu agora tenho aqui como consa, meu e Deus. Eu estou com enjoo, preciso de framboesas com gentil. Ai, não. Rosana, o teu trabalho é de primeira linha, é fantástico. Você sabe de uma coisa, menina? Você vai ter o Grand Monde das artes nova-iorquinas aos teus pés. Olha, você me brinca com isso. Você não sabe o que eu passei. Essa loucura toda, essas esculturas. Passei um tempão com medo que isso não passasse de um delírio da minha cabeça que ia dar em nada. Imagina. Um trabalho, uma escultura, quando é boa, Rosana, tem que provocar nos outros o que o teu trabalho provocou em mim. Ele me emociona, me dá prazer, me faz repensar, puxa, uma série de coisas em relação a mim mesmo, em relação a alguns preceitos muito arraigados, sabe? Como, por exemplo, a ideia de uma escultura em cima de um pedestal. Ora, o bom do teu trabalho é que ele se incorpora ao nosso corpo, entendeu? Sai da imobilidade, descendo do pedestal e entrando na vida. O teu trabalho, Rosana, o teu trabalho é móvel como a vida é. Que bom que você gostou. Isso já me enche de esperança, só o fato de você ter gostado. Sei lá, já é um sinal de que essa loucura toda talvez seja uma boa loucura. Eu vou te fazer uma proposta. Você não precisa responder nada agora, se não quiser. Diga lá. Senhorita Rosana Reis, me daria a honra e o enorme prazer de me aceitar como seu marchand? Não, você não precisa responder nada agora, se não quiser. Mas eu te garanto uma coisa. Se você aceitar, dentro de pouquíssimo tempo, você vai ser a maior revelação das artes plásticas here, em New York. Eu não sei nem o que dizer. Não, não precisa dizer nada. Não precisa dizer nada agora. Mas quando você resolver, por favor, diz que sim. Ih, cuidado com ele, Rosana. Muito cuidado, porque esse judeu safado já tá ouvindo o tilintar das caixas registradoras. Ele vai ficar milionário às suas custas, menina. Cuidado.